A IKEA está a ser acusada de usar um esquema para reduzir os pagamentos ao fisco. Segundo um relatório do Grupo dos Verdes no Parlamento Europeu, as subsidiárias europeias da empresa sueca reduziram os seus lucros artificialmente ao pagarem um royalty de 3% à casa-mãe, fiscalmente sediada na Holanda, uma contribuição de 3,1 mil milhões de euros entre 2012 e 2014. Segundo este relatório, com esta situação, o Grupo terá alisado os Estados-membros entre 2009 e 2014 em mil milhões de euros em impostos. A IKEA defende-se garantindo que o grupo paga impostos de acordo com a lei onde quer que esteja.